First impressions have just been incredible, and honestly, to be here today at FanFest, the excitement and the atmosphere, I just can't wait to share this moment with the fans. Let's talk about the Pirates of Brazil. Se preparem, porque vocês vão gastar boas horas jogando os lançamentos aqui. Cara, eu fiquei abismado com a quantidade de lançamentos. Era tipo, era um atrás do outro. Trailers maravilhosos que são pra daqui a 2 meses. E todos esses jogos sendo anunciados no dia primeiro já pro Game Pass. Isso pra nós que criamos o conteúdo do jogo é maravilhoso. Você pode testar um jogo, você pode fazer um review do jogo, a gente pode trazer pra nossa comunidade. Essa galera é muito incrível e muito unida também. Eu achei bem divertido, assim, bem diferente. Teve um espaço pra tatu, teve os brindezinhos lá que a gente acabou brincando.